Bom dia, galera. Beleza? Aquele talento aqui nos carros, né? Uma conferida em tudo. A galera também acordando ali, tomando café. Bora pro último dia do passeio Serra Galáxia off-road. Hoje nós vamos subir Caminho do Céu. Vamos descer pelo Limoeiro, subir Serra Branca, curtir em cima a canastrinha. Depois voltaremos para a pousada, finalizando o passeio. Hoje temos 110 km para rodar aqui dentro. Que dia top, hein? Esse aqui é um dos chalés que nós estamos. Fechamos duas pousadas. Uma delas é essa aqui, a pôr do sol. A galera já está aqui também se organizando, tomando café. Já ajeitando os carros. Esse aqui tem vaguinha, né, nos chalés. Tomar um café ali também. Visitar a galera aqui. E partir para o rolê. Bom dia, beleza? Bom. Dia? Bom dia, beleza? Bora pro último dia de passeio. Vamos subir a Serra Branca, Caminho do Céu. E é isso aí, bora pro rolê? Bora!
do céu aqui, falando no nome dos mirantes. Tirar foto e fazer um videozinho também. Lugar top, com o boi todo aqui, ó. Estamos em 17 carros hoje, um deles precisou ir embora ontem. Estamos indo uma galera aí. E o céu, hein? Tem que tá top, ó. Um pouquinho mais pra cá. A roda pegar aqui, ó.
Vem só um pouquinho mais pra cá, pro pneu começar aqui na cantinha, aqui no canto, ó. Aí, agora vira. Vai vir? Pode vir, vai, vem. Vou pegar o para-choque da minha aqui, não pega mais em lugar nenhum. Ah, verdade. Tá pior, hein? Você tá? Até a sua vai pegar, hein, Maicon? Joga mais pro lado de cá, Maicon, para ela levantar a bunda na hora que você descer. Vem, vem, mais. Aí, agora vai devagarzinho, só pra ela deslizando. Vai pegar. Não vai pegar, não. Vai, mas ali vai. Espera um pouco, eu vou guiar aqui você. Eu acho que é melhor esperar meio que terminar a descida. Deixa ele terminar. Que aí dá pra fazer na boa. Olha a inclinação dele.
da hora. Nossa, o para-choque já quase pegou. Vai pegar. Não. Já começou a subir já. Subir deve ser uma delícia, mano. Descer todo Santa Júlia. Aqui vai um tempo, hein, meu? Hum? Aqui vai um tempo que você pode aí. Por isso que eu falei que vai ser ruim na cachoeira, entendeu? Não dá. É, fazer isso daqui é só. Hoje é um dia diferente. Não tem lugar nenhum. Não tem, nesse caminho não. Não, não vai mais pro semiário. Agora vai jogando pra cá, ó. Vai descer, pode descer primeiro. Agora joga. Pode vir. Pode vir, vai assim. Mais pra lá, ó. Continua. Mais pra lá um pouco. Pode ir mais pra lá. Pode ir, tem espaço. Théo, sai daí, Théo, vai. Fiz uma pedra aí, não precisa ajudar muito. Pode ir. Mas você vai fazer ela cruzar aqui. Ou vai reto? Tem que fazer ela por aí. Né? Vai lá, pode ir. Mas por causa do meu para-choque. Uhum. Vai. Aí. Que ali tá bem beiradinho, ó. Vou olhar agora. Bem na beiradinha, tá? Pode ir mais pro, pro lado do passageiro. Pode ir assim. Mais pra lá, joga tudo pra lá. Pode ir, tá longe. Vai assim. Agora joga o pneu pra cá, ela vai relar o pneu dianteiro nessa pedra aí. Pode vir. Vem. Vem assim. Joga. Oi, Vânia. Espera o Michael vir. Agora mais reto. Como que aquele creta passou aqui? Não passou, acho que ele, veio, foi, de ele cima. Veio de lá. Fez, vai fazer o retorno lá. Aí, ó. Ótimo. Pera aí. Agora vai desse jeito que o pneu ali vai subir. Ele não pegou o estribo em nada por enquanto. Vai. Vai assim. Pode ir assim. Joga mais pra lá, ela vai começar a subir naquela parte lisa lá. Vai devagarzinho. Perfeito, não pegou em nada. Lá pra baixo tem uns degrauzinhos. Pode vir. Ô pai, eu vou ficar olhando os carros descer, tá? É. Pode vir assim. Vai torcer, você joga pra lá, ó. Aí ela vai torcer. Agora joga lá, ó. Oi? Vem. Agora vai aqui, ó. Já que ela pega o meio, né, mãe? Ele veio pelo outro lado. Ele veio pelo outro lado. Não pra onde você veio. Tô. Ele veio pelo outro lado. Bora, Evandro. Tá aí. Ele é louco. Vem assim mesmo. Só vem aí, tá de boa. Falta jogar um pouquinho pra lá. Tá na pedra certinho, devagar agora. Devagarzinho, só um toquinho. Aê. Vem. Boa. Pra lá um pouquinho. Vem. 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 Vai pegar o estribo um pouquinho só. Pra lá. Devagar, devagar. Show. Ó, vem aí, tá de boa, aqui é tranquilo. Show. Topzera. E aí, tá bom, Nico? Thank you.
Vem. Pode vir. Isso. Só os trollers descem por fora aí. Aí, ó, devagarzinho. Pera aí. Só arrastar as pedras um pouco pra fora. Ó, desce devagarzinho pra não tirar a pedra do lugar. Pra cá um pouco. Pra cá. Pra cá. Pode vir pra cá. Aê. Devagarzinho. Top. Ele não subiu pra aquele carro. Ó, mantém pra cá. Vem. Vem, mantém pra lá. Vem. Vou dar uma raspadinha, não dá nada. Vem. Aí, agora já saiu já. Boa. Aqui, ó. Pra cá. Pra cá só você inclina muito. Devagarzinho. Vem. Dá uma embalinha que ela vai dar um X aí. Volta um pouco. Ih. Pera aí. Homens. Vai logo. Ah, o pessoal tá asfaltando a trilha aqui, hein. Tá bom. Vamos logo, daqui a pouco vai ter pedágio aqui. Essas pedras é podre, meu. Você vai batendo, ela fica fácil. E se esse pão branco? Ele não abriu? Foi aquela pedra que... Mas ele não desceu aqui. Ele desceu lá, chegou aqui e ele se arrependeu. Só que ele fez merda, que ali onde ele desceu ele não volta também. Pra lá, viado. O aluguel vai ficar aqui por um bom tempo, tá? Ah, por isso que ele desceu. Eu convido o cara a fazer com o carro dele. Ô, Maicon, ele desceu ou subiu? Ele desceu, chegou ali, ele viu que não dava, ele vai tentar voltar, né? Agora eu sei que pega. Aqui, ó. Top! Ó, meia hora usando no meio do carro e desce. Tá. Não, ainda dá pra divertir aqui. Aqui, ó. Ele tem uns bloqueios bons. Mas é original já. Já é originalzinho, né? Isso aí, vem, vem assim mesmo. Motorista um pouquinho. Aí, vem, vem. Vem, vem. Você vai descer errado, mas desce bem devagar, tá, Nelson? Bem devagar pra não tirar a pedra do lugar. Isso aí. Vem com o motorista agora. Motorista. Aí isso vai ser bem devagar também. Pra não tirar as pedras do lugar. Topzera, hein? Nem pegou. Motorista. Motorista. Aê. Show. Aqui, ó. Motorista. Vai ser aqui onde eu tô, vem na minha direção. Isso. Pode descer reto aí. Motorista. Aí, reto aí. Top. Olha só. Fazer de leve aí. Certo. Vem. Pra mim. Tá vendo esse buraco na sua frente aqui? Põe ele no meio do carro e vai até lá embaixo. Com a roda ali em cima do barranco, a outra no outro. Melhor que eu tô, faça fechando. Vai rezando. Isso
aí, aí, vai me... Pode até um pouco passageiro. Aí, aí, vai assim. Aí, motorista agora. Vai motorista já. Motorista. Fecha pro motorista. Pode fechar mais. Aí, motorista. É, desce bem devagar para não tirar as pedras do lugar. Sempre motorista, não joga passageiro não. Motorista! Isso aí. Vem motorista de novo, sempre para cá, nunca pro lado de lá. Aí. Vai começar a pegar as pedras agora, deixa devagarzinho aí. Vê se você tá mesmo, motorista assim, top. Show, vem assim. Motorista, então você sobe no barranco lá. Top. Desce aqui, eu não tô descendo aqui, ó. Aê. Show, vai devagar aí por causa do buraco na direita, no motorista. Aí, show, baladinha pra não dar X. Top. Agora põe aquela, põe a erosão no meio do carro ali e desce lá embaixo. Dá uma chave aí do Creta pra mim que eu vou descer aqui. Vai descer, amigo. Não, mas eu não vou descer. Descer, desce, né? Motorista, motorista. Motorista, aê. A choque dá até pra se fizer um. Pode vir. Devagarzinho, hein, Marcelo. Pode vir. Vem. Muito baixo. Aê. Vem descendo, devagarzinho vai pegar a pedra. Ainda não, lá embaixo vai. Tem motorista. Vai passar em cima dessas quebradas? Quase, isso. Bem devagarzinho. Mais pro lado de cá possível. Só vai devagar pra não arrancar tudo aí. Devagarzinho. Olha lá, a rodinha saiu do chão. Aí, ó. Aí, pode vir jogando o motorista agora. Ó, vem. Desce aqui onde eu tô aqui, ó. Aqui nessa vala aqui, ela vai dar um X. Então você chega bem perto dela, dá uma embaladinha só pra ela não parar no meio. Aê. Show, ela vai dar um X aí, dá uma cutucadinha. Aê, top. Valeu, mãe. Meia no carro ali, erosão e desce. Uma hora, que fácil. Meu, amanhã é motorista um pouquinho. Eu queria subir aqui, a Thaís tá doido, ela quer cortar. Selecionar uma turma que tem um corte por fora lá. Então, vou selecionar. Pode vir. Vamos ver o horário que nós tiver voltando. Eu vou. Aí, assim mesmo, devagarzinho pra não tirar a pedra do lugar. Vou fazer isqueirinha agora aqui. Show. Que velocidade. Aê, sim mesmo, pode vir. Aê, top. Vai pra motorista agora, motorista. Vai descer aqui onde eu tô passando. Motorista, motorista. Motorista aí. Aí você dá uma embaladinha pra não dar X. Show! Agora meia erosão no carro, desce lá embaixo. Aí mesmo. Aí então, ele vai descendo meio pro brother. Tá. Isso aí mesmo, Junior. Reto devagarzinho pra não tirar as pedras do lugar. Na caixa de ar já adianta, vai boa aí aqui, hein? Isso aí, motorista. Vai motorista. Aí, mais motorista. Motorista, motorista.
Só vi motorista, que vai começar a descer o motorista aí, lá do lado direito tá subindo o barranco ainda. Aí, deixa pra cá. Top, já foi. Olha lá, aqui você passa de boa. Sem... Pra esquerdinha aqui. Aqui, ó, é, passa aqui, ó. Você passa tranquilo. Chega, tá filmando? Tô. Olha lá. Aí, ó, nem saiu do chão. Não posso errar aí, meu. É. Agora, ó, meio essa erosão no meio do carro aí, ó. É. Tá bem perto do barranco aqui. Show! Ó a torção, top. Vai que vai. Isso aí, vem assim. Pode vir. Já vai jogando o motorista. Aí. Reto um pouquinho a linha. Aí. Um pouquinho passageiro só. Aí, desce devagarzinho, hein, ó. Bem devagar agora. Aí, já vem jogando o motorista de novo. Top. Vem. Vai um pouquinho passageiro pra você não passar muito no canto dessa pedra, hein? Aí, mais passageiro, mais passageiro. Aí, top. Você vai descer assim, ó. Aí, de onde você tá, você vem. Vem, motorista agora, motorista. Bem motorista. Motorista, motorista. Motorista, motorista. Tudo motorista que você der. Aí, top. Desce aqui onde eu tô descendo. Vem. Só que você embica a frente aqui na vala, você dá uma embaladinha pra ela não dar o X. Mas tem bloqueio, né? Vem, vem na mãe, então. Top! Isso aí, ó. Meia aerosão no meio do carro aí, ó. E vai. Ai! Você amassou o para-choque? Aí, ó, aí tem um degrau bem alto, desce devagar. Show! Isso aí, pode descer reto. Pode desviar do barranco. Top! Tanto faz, você passa em qualquer lugar aí. Aí, só não deixa ele de muito descer assim, desce sempre reto. Motorista aí. Não deixa descer a frente torta, que é perigoso. Aí, coloca a com erosão no meio do carro aí agora, desce lá embaixo. Tem uma erosão na sua frente aí, hein? Meia no. Meia erosão aí já era. Top! Estamos auxiliando aqui o cara do seco com creta. Acabou entrando na trilha aqui sem querer e não consegue sair. Não vai ajudar ele a descer. Pode vir. Aí, motorista. Pode vir assim, aí tá de boa. Agora vai vir. É que aí vai ter um degrau alto, tu. Que aí você vai ter que passar bem passageiro. Vai vir. Já falei que eu não pago nada. Se eu chegar lá embaixo sem ralar nada, eu quero dinheiro, hein? Ó, pera aí. Olha, aí. Você descer na pedra, vai. Vai. Aí. Coloca com a pedra ali em cima? Não, pode deixar. Pedra, pode uma deixar. Uma põe, põe que é melhor. Pega aquela ali que tá no meio ali, ó. Essa que tá no meio aí, ó. Isso. Aí, show. Tá bom. Tá pra não moer a caixa de ar. É assim mesmo, Tuco. Pode vir. Show. Quer pôr mais uma? Ali embaixo, né? Pra evitar. Não, aí não vai pegar não, tu. Não vai pegar a frente? Não. Vai não. Não. Frente tá ali. Só desce devagar. Aí. Tranquilo, tranquilo. Show. Traseira agora. Tá ali. De boa, pode ir reto. Traseira acho que dá uma olhada, mas acho que vai. Pode vir reto. Aqui vai ser o BO. Se tiver de pé. Ó, sobe essa aqui ali, ó. Sobe essa aqui ali. O BO aí vai ser só a traseira, viu? Essas pedras do meio tem que vir pra cá. E essa aqui põe ali, ó. Essa, pera aí que nós. Qual que é que você falou? Essa aqui do meio aqui, põe lá. Aqui. Isso. Aqui?
Não, então se for aí, eu vou ter que dar ré. Não, peraí. Não, você tá certinho, tu. Você tá certinho, peraí. Não, pode deixar pouco. Você tá com a. Esse aqui vai aqui. Aí, ó. Essa daqui. Essa aqui, tirar essa daí. Essa aqui vai ter que sair daqui. Tá. Essa aí vem fazendo vídeo com registro desse? Tô filmando você aqui, ó. Tá gravando? Tô gravando. Ainda vou da técnica no 4x2 dia inteiro. Tá, pode tirar essas aqui. Aqui essa descida tá suave já. Tira essa? É, põe ela aí. Só não rola pra baixo, não. Deixa ela aí, encosta ela aí. Aí. Que a turma usa ela aí. Deixa aí. Essa daqui joga onde? Cara, acho que tá bom, viu? Ô, Maicon, empresta a picareta pra ele que ele vai aterrar tudo aqui. Né? Não, ele vai acabar. É que as pedras vão começar a andar na hora que descer. Tá bom, tá bom. Se tivesse alugado um no milho, tá bom, tá bom. Sufoco, não? Deixa assim. Motoriza um pouco. Aí. Vai. E lá? Olha a torção. Não, lá tá de boa. Torção, tá? Pelo sim. Menos mas tem airbag. Eu tô sem cinto. Tô brincando. Vai. Assim mesmo, é desce devagar. Vai, vai pegar a caixa de ar aí. Vai pegar? Pega mais. Pega pedra. Aquela pedra ali e põe na frente da roda. Pera aí. Vai pegar a caixa de ar. Vai, a hora que descer, vai começar a descer aqui já. A traseira não chegou ainda. Aonde? Bem na frente do pneu. Aqui? Mais? Você tá demais? Peraí. Mais perto do pneu possível. Você tá demais? Não, aí não. Mais perto, amor. Aqui ela é alta. Na hora que pular a pedra, vai pegar atrás. Eu acho que vou pegar essa aqui, ó. Pode ser. Melhor, né? É, eu tiro essa daí. Se eu rolar, ela vai pegar seu pé. Aí. Mais pra frente. Mais. Aí. Sim? Tira a redonda daí. Tira a redonda, que essa redonda agora tá pra ferrar. Pera aí. Oi? Faz um vídeo aí pra nós, ó. Pensou já? Topa ela lá pra baixo? Vai, devagarzinho, Tuco. Vem. É assim mesmo. Pode vir. Se amassar o meio do carro, eles não olham. Eles não deitam embaixo dos carros. Coloca uma ali atrás pra subir o pneu lá atrás? Tá começando a subir já. Vai subir, vai deixar. Não vai baixar? Não pega. É, não pega ele não? Aí, acho que vai pegar, moço. Pouquinho. Pra subir ali atrás, pra não pegar aqui na frente? Não. Frente. Ali vai, mano. Ali é. Tá, é, não tá com peso ali. Agora aqui, ó. Colocar uma no pneu não era bom, mãe? Pode vir pra cá, tu. Ó. Vem pra cá, pra mim. Vem de mim. Aí já tá saindo já. Lá não tá no chão mais. Aí. Pode vir reto. Pode alinhar e vir reto. Aí. Pode vir reto. Roda, você larga pra caralho, moleque. Olha, certinho, hein? Cadão da porra, hein? Aqui vai ser meio ruim, que vai dar X, vai vir. Não, passageiro. É que assim, vai, joga passageiro pra você subir e tirar o meio do barranco. É isso. Liga o 4x4 agora. Liga o traçado aí. Vem. Aqui já não usou, porque aqui já. Carrega, descendo creta aqui na Dia do Limoeiro, hein? Ó, vem, ó, vem pra cá, ó. Aí, filho. Aí. Direita, reto. Você vai ter que passar bem pra lá. Que ele vai. Ele tem controle de tração os carros, será? Oi? Será que ele tem controle de tração? Tem. Aqui vai ser chato. Cadeirosão, valor, velho. Aqui, ó, joga pra cá. Só que desce devagar, desce roda reto. Alinha a roda aí, alinha. Joga alguma coisa aqui ou não? Não, deixa vir. Vai devagarzinho. É bom que ele é baixinho, o perigo de tombar é menor. Eu fico focando a vida, chama um cara de coisa pra fazer um. Aí, ó, tá show. Eu acho que ele vai dar um xizinho aqui, vem. Pode ir, continua um reto. Pra cá? Você acha não, vem reto, vai ter que vir reto. Você vai ter que meiar todos os buracos aí. Tem uma pedra aqui, ó. Não, você não vai passar ali não, louco. Tem uma pedra, a linha, isso, continua assim, continua. Tração dianteira, que beleza. Maluco, vou comprar um creta pra me fazer trilha. Pera aí, que aqui ó. Aqui vai ser foda, mano. Que aqui ó, aqui vai lamber. Aqui vai lamber. Vai lamber lá. Não, mas aqui tá muito alto, Júlio. Aqui tá muito alto pra ele descer aqui. Mas se ele for por aqui, lá embaixo tem uma. E se ele vir aqui acabou o chão, ó. Ele vai ter que dar um jeito de vir aqui, ó. Não. Deixa eu ver aqui, se ele vir por aqui, ó. Só se nós vir segurando. Liga o 4x4 aí, pera aí. Deixa acionar, deixa apertar. Não, jamais. E aí? Vai lá. Vai, vamos adivinhar. Assim mesmo. Direita já. Aí, ele vai levantar a roda lá já, né, traseiro. Aí, ele não dá pra cruzar ali já? Olha que já dá, hein. Já dá pra cruzar pra lá, não dá? Cruzar pra cá, você fala? Descer aqui, mas lá na ponta o Júlio falou que vem. Tá ruim. Vem, vem. É, ali dá um... Dá pra subir o barranco aí já?
Você tá em cima do barranco já. Ó, pega a coluna aí, pega a coluna aí dele. Não, para, para. Vem pra, reto, reto. Você tá muito pra dentro já. Tá subindo lá de verdade. Vem. Você acha que aqui vai escorregar? Era melhor. Não, nós vem aqui, ó. Nós vem aqui na. Ali ele vai entrar, ó. Dá um ré, velho. Tenta cruzar, velho. Tu. Dá um ré. Dá licença, vai. Dá licença. Relaxa. É. Eu vou fazer o bagulho do meu jeito aqui, vai passar. É. Aí tá de boa, tá pegando aí não, né? Pode vir pra cá. O carro não tem ângulo pra tombar, ele é baixo. É. Pera aí. Pode vir pra cá, pode vir pra cá. Aí, aí. Aí, top. Eita. Pode ir. Motorista, reta motorista. Aí, aí. Pode ir, vambora. Isso aí, pode vir. Ó, oh, peraí. É o lanterninho. Ah, uma latinha. Desce um pouquinho aí. Eu pego ela, pode descer. Não, desce. Ou dá ré. Vai mais. Vai mais um pouquinho. Ó, oh, leva seu lixo. Não é meu não, ó. Então leva também, não tem problema. Agora, agora é, tá? Tá bom, é pra frente ou pra trás? Vai reto. Vai dar o tempo. Dá, dá sim. Pode ir. Isso aí. Top. A outra é pior, fica tranquilo. Vai ser por aí mesmo? Show. Isso aí, pode vir passageiro. Isso. Já era. Top. É, agora tá tranquilo. Pode descer, desce reto. Isso. Ah, pro stroller, é, ele quer descer aí. Ele vai. Aí, pode ir dar devagarzinho que vai. Esqueci que você não tem para-choque. Porque ele falou que lá na frente vai enroscar de novo. Cara. Eu acho que vai, o treta vai, porque ó, tem muita pedra lá na frente. Aí é traseiro. Quase é traseiro, hein? Isso aí. Pode ir. Reto, reto, retinho. Aí, devagar vai começar a descer, hein? Vai, devagar que vai começar a descer. Devagarzinho agora, ó. Devagar. Aí. Show, desceu já. Top. Tá com bloqueio? Oi? Tem bloqueio? Oi? Tem bloqueio? Tem. Tem, ah, de boa, então vai. Ali tem o merozão, você põe no meio do carro. Lá na frente, onde o Sandro tá. Aqui joga pra direita mesmo, né? Cara, vai pra esquerda melhor. Só não desce torto não, desce sempre reto. Aí. Isso aí. Show. Aí, top. Agora aí você vai jogar pra esquerda, porque tem um aerosol na frente. Aí, ó. Põe no meio do carro e desce lá embaixo. Pode vir, Carlos. Show! Vai lá, vai lá, que você vai demorar pra chegar aqui. Vou descer o caminho do stair, que acho que é melhor. É? Isso aí! Pode ir reto aí mesmo. Show! Vai lá, que você vai demorar pra chegar aqui. Vou descer o caminho do stair, que acho que é melhor. É? Isso aí. Pode ir reto aí mesmo. Isso aí mesmo.
Pode até vir passageiro um pouquinho. Show. Ele desce reto também. Pode ir reto. Aí, motorista. Show. Top. Bora, Rogério. Isso aí. Aí vai começar a descer devagarzinho agora. Tô de bola, tranquilo. Devagar pra traseira. Ai, pegou engato só. Vai. Top! Isso aí. Pode ver assim mesmo. Aí, reto. Pode vir reto. Aí, reto. Passageiro, passageiro. Um pouquinho só. Aí, devagar agora, devagar. Aí, show. Pode vir reto. Pode vir. Passageiro agora. Joga lá no canto, isso. Vem, vem assim. Pode vir assim. Aí, motorista agora. Aí, tá bom. Pode vir assim agora. E descer. Vem. Aí. Show, a linha agora. Aí. Pode ir, motorista, um pouco. Desce aqui onde eu tô aqui, ó. Aí, passageiro, pode descer. Isso aí, vai reto agora aí mesmo. Aí, motorista, motorista. Vai, continua, motorista. Aí. Já passei passageiro agora. Pode vir passageiro. Estamos aqui no restaurante Pousada Serra Branca, reservado só para o nosso grupo almoço. Galera aí se organizando. Bora almoçar que a galera tá com fome. Vai passar com esse buraco aqui no meio do carro praticamente. Põe uma roda aqui em cima aqui, ó. Aí. Isso aí. Vem assim.
Passageiro mais, mas passageiro. É passageiro. Já era, passou. Onde você vai? É pra lá. Ah não, aqui já foi. Aqui, Evandro, você vai ter que jogar isso aqui no meio do carro. Joga passageiro. Passageiro, senão você vai dar X aqui, ó. Aí você não vai passar. Mais passageiro, mais passageiro. Não, agora tá saindo, né? Você vai passageiro. Passageiro. Aí, não, tem que voltar dar uma embaladinha, que você fez um buraco aí agora. Você falou alguma coisa, Marcelo? Pode vir reto, Evandro. Sem bloqueio, a borda aqui. Reto, acelera aí. Vai forçar muito aqui. Só manter a aceleração. Aí. Pode vir. Só manter a aceleração. Aê! Joga mais motorista pra tirar, pra não bater no degrau. Aê! Isso aí, passageiro. Isso aí, reto. Balinho. Tá dando nem graça. Isso aí, passageiro, isso aí. Mantém a aceleração e vem. Topzera. Isso aí, mantém essa aceleração e vem assim. Aí, passageiro agora. Acelera mais. Acelera. Reto, já era. Acelerou, passou. Show. Passageiro. Aí, reto aí. Só acelerar. É. Vira passageiro. Aí. Vem reto assim que já é. Foi o melhor investimento que eu fiz. É top, né? Bora, Júnior! Isso aí! Bora! Aí, opa, pera. Aí, vai. Top! Só pra fazer poeira, né? Joga passageiro. Bem passageiro, melhor. Mais passageiro. Aí, só dá motor. Só vem, Carlos. Bora, tu! Aê! Sim mesmo! É empinadinha aí, hein? Topzera!
aí galera, o comboio chegando aqui no alto da Serra Branca. Aqui na paisagem top aqui, ó. Tudo na canastra é paisagem, né? Não tem nem o que falar, né, mano? Galera subindo aqui, tem uma galera subindo ainda. Deu uma adiantada que vão travar o comboio. É isso aí, daqui a pouco nós vamos lá pra canastrinha ali em cima. Dá uma brincada também. Vou subir o drone aqui. Jeep, galera, aqui se divertindo aqui, ó. Tudo subindo ali. A linha. Só ir reto, pra cá, mais pra cá. É, na, quando estiver descendo, mantém o volante reto, nunca start. Só se ela começar a jogar, você tenta alinhar. Tá, mas tá reto? Tá reto, tá reto. Mantém a direção reta e deixa descendo. Aí, vai começar a descer. Isso aí. Alinha a direção e vai. Aí, vai começar a descer agora, vai. Ó galera, aqui é o seguinte, não fica atrás do carro que tá subindo, porque às vezes o carro não consegue subir, o ABS não segura, o carro desce pra trás uma vez, hein. Controlar a subida pra ver se não tem ninguém vindo também, né? É. Essa primeira subida da direita aí, quem for tentar subir, toma cuidado lá em cima que tem que virar pra esquerda, que lá em cima acaba o morro. ABS, vai. Não, ali vai, vai. Vai devagar. Pra cá, pra cá. Já entra no buraco aqui. Morrer não morre não, viu? Só... Desce alinhado reto, não certo? Desce o pé na embreagem ou tira o pé da embreagem? O que você acha melhor? Ah, tentando descer na reduzida. Na reduzida? Solta a primeira e segura no freio também. Tá. Ali. Pra descer. Pra descer aqui, galera. Tenta descer e manter o máximo o carro reto. Não deixa o carro entortar, não. Você vai entrar, Júlio? Isso que é vida! Aqui tem diversão garantida. Pode ir assim, mano. Não, pode. Mantém o carro alinhado reto e deixa descer. Não tenta parar no meio nem tirar do... Aí, ó. Direita aí. Descendo, só que já desceu. Né? Vai lá! Isso! É, não vi.
Desce com o volante reto só, hein? Não deve ser no meio, não. É. Deixa eu descer. Pô, vem me buscar agora, né? Deixa eu descer, deixa eu descer. Pode ir, pode ir. Não estressa no meio, hein? Deixa eu descer. Passageiro, um pouquinho aí. Ali o volante e deixa eu descer. Estressa. Não se acha no meio, não. Aí, ó, comboio top, hein? É. Aí vai bater o fundo, eu acho, hein? Vai bater o fundo aí. Oh, embaixo. Dando em cima, tem carro subindo. Para lá, mano, no barranco. Já era, passou. Lá em cima. Acelera, acelera, acelera. Como vai ser? Top. É, dá uma torção no meio, né? Não dá pra subir embalado que vai dar umas quicadas, mas você tem bloqueio, você vai de boa. Tem um degrauzinho, tem gente que joga no barranco aqui, tá vendo? Que ali você pegou e bateu o para-choque ali naquele degrau. É, joga pra direita. Pode ir que não tem ninguém ali em cima. Pegou o diferencial. Ih, quem subiu, hein? Cuidado aí, Tuco, em cima, tem gente subindo. Um pouquinho mais embalado aí, mantém a aceleração que ela vai. Pode descer, Nelson. Mantém o volante sempre reto. Acelera, acelera!
Aê! Subida. Quer dizer, pra onde estão subindo? Isso. Chegou aí já. Motor. Aê. Desce lá, Júnior. Isso aí. Vai reto. Só deixa o carro reto. Vem pra cá, pra cá. Aê. Deixa descer. Pode? Pode vir, Nelson. Você não vai? Galera, já é. Top. É uma primeira aqui, você não vai? Alinha o volante, podia ver o alinha, alinha, alinha. Não deixa entortar, não. Tá, beleza. Você vai? Pode ir? Ó, Tuco. Vai, mano. Quem vai subir? Carro 9, Marcel. Cadê? Pode vir. Acelera, acelera. Aí vem. Aí.